gente, dá licença, é a marca mais lembrada. Primeiro colocado na comunidade Nipo Brasileira. Estou aqui ao lado do Júnior. Gente, restaurante dá licença desde 1979 aqui em Londrina. Primeiríssimo lugar, Júnior. Meus parabéns, hein? E que história linda vocês têm. É muito importante sermos lembrados pela Colônia Oriental. Desde 79, na criação do meu pai, da empresa, sempre primamos pela qualidade, primamos pelo bom atendimento. E agora, mais uma vez, é uma resposta do nosso trabalho que nos motiva a continuar. Agora, são várias premiações, além, é claro, de todos os prêmios Top Nikkei aí que vocês arrebanharam ao longo desses anos todos. Top Nikkei, Top de Marcas, o Top Universitário. É importante realmente ser lembrado. Isso nos motiva a continuarmos trabalhando. O que você mais destaca em todas essas décadas de trajetória, Júnior? É um trabalho contínuo, buscando um aperfeiçoamento. O trabalho do setor de marketing, mostrando o que nós temos de pontos fortes. É o trabalho de todas as pessoas que compõem a nossa empresa, o trabalho dos nossos fornecedores. Agora, tem mais projetos aí para 2016? Quais são as novidades do restaurante Dá Licença? Primeiramente, nós estamos em reforma na unidade maior da João Cândido. Pretendemos deixar a casa mais aconchegante, mais atualizada. Estamos com a unidade também do Boulevard, que é uma loja nova. Estamos passo a passo, deixando as lojas, os clientes estarem mais à vontade dentro delas. Então hoje vale fazer aquele agradecimento todo especial à Colônia Japonesa, né? Realmente nós temos que agradecer à Colônia Japonesa. Londrina é uma cidade que tem o que tem, graças também à Colônia Oriental. Parabéns a todos vocês, Sanseis, Niseis, né? A gente tem que muito agradecer a esse Top Nikkei. Por que o nome Dá Licença, hein? A história começa em 79, lá no calçadão, é uma loja de 3 metros por 14. Para você adentrar a loja, você precisava pedir licença, porque realmente é apertadinho, sempre teve cliente, sempre teve cheio. No segundo momento, fomos para João Cândido, também do mesmo jeito, a pessoa pedia licença. Realmente ficou a marca, e nós nos acostumamos a ter espaços menores do que o tamanho de público que frequenta as nossas casas, que continua assim. Parabéns sempre, que Deus continue abençoando muito todos os projetos desenvolvidos aí pelas mãos de vocês. A gente agradece, Júlio. Você não é oriental, mas nos ajuda. Eu? E precisamos que todos aí que estão ouvindo, vendo, nos prestigiem também para a gente continuar tendo forças para poder crescer ou pelo menos manter o que nós nos propomos a fazer. Restaurante Dá Licença é Top Nikkei 2015. Bring me down, can't numb.